É. Acabou. Sei nem o que fazer agora. Sei nem o que fazer agora. Esse negócio de ah, tem outras fases aqui. Será que liberou alguma coisa aqui? De skin. Ó, oh, bandeira do Hellblade. O que que tem a ver, gente? Vai ter a personagem do Hellblade, quer ver? Bota, anota aí, ó. Risco biológico. Resident Evil, será? Caveira cromada. Madeira Exterminador do Futuro, Sea of Thieves. Nossa, bandeira do Forza Horizon, velho. Forza 3, Forza 7. Vai ter bandeira do Halo, não, pô. Ah, bandeira gay. Tinha que ter bandeira de viado. Essa porra. Bandeira de viado é o caralho, rapaz. Bandeira Station gay. Lance. Valeu. Ataque pelos flancos. Pega o objetivo. Me dá cobertura. Valeu. Cadê o marcação? Habilidade suprema.
Ah, vou jogar um hordazinho pra ver. Ah, que marcas, ó. Eu quero. Ah, esse, eu quero esse aqui do cocô. Jogar um horda aqui. É, tem como. É, quero bloquear espaço. Só eu. Só eu, só eu. Iniciante, bota iniciante. Aqui. Quais são as habilidades? Camuflagem? Não. Rapaz, esse aqui é do... É aproveitado, esse aqui é... Esse aqui acho que é do 4. Não, porra. É, esse aqui é do Queso 4. Caralho, o Horda tá em 60 FPS. Ó, coloca bot, ó. Pô, o Horda nesse tá em 60 FPS, velho. Deslocando o forjador. Forjador em posição. Vou pegar essa munição. Avanço da onda. Maneiro, agora bota pote. Aí vem eles. Blitz avistado. Faltam 5, lá vem eles. Destruição. Destrocei aquele trono. Pode vir! Quer me pegar? Hora de fortificar nossa posição!
escoltado. Aí vem eles. Quanto que eu tô de dinheiro aí? 1.800 e pouco. Chegaram reforços do inimigo. Posição. Vou pegar essa munição. Quer fazer o favor de sair da minha frente, porra? Corrompido, obliterado. Eu ainda tô com tudo. Outro corrompido morto. Isso aí, deixa o chão. Outro corrompido pra fora. Glória batido. Derrubei aquele filho da puta!
É, tá fácil porque tá no iniciante, né? Pegamos todos! Vamos nos reagrupar! Quem que conserta o negócio, hein? Não é ninguém engenheiro, né? Caralho. Chamando pra jogar Apex. Ah, pera aí, velho. Depois eu jogo. Temos 30 segundos para reagrupar. Porra, agora ele não corre mais não, né? Não corre essa porra. Tempo esgotado. Prepara pra atirar. Muito bem. Detonei um corrompido. Caralho! Achem eles alguém! Não tem como reclamar disso! Hora de voltar pra cama! Ô porra! Caralho! Foi rápido, hein?
veste e bota um laço. Agora se recomponham. Mais munição aqui. Prepara para atirar. Bem escutado. Ainda em eles. E caraca. Falta pressão, Badia. Hora de voltar pra cama. O Saio virou passado. Onda 7. Jogar pelo menos até onda 10 aí pra ver. Temos 30 segundos até os reforços chegarem. Pronto! Essa porra aqui também. Preparando uma barreira. Depois tem que botar aqui, ó. Eu ainda tô com tudo. Granada de flecha a caminho. Agora estou sentindo. Flash! Chegando o flash! Caralho! Quem é o próximo? Nossa! Sabe?
Cadê o arco? Eu te desafio. Boa, Gears. Agora é se recompor e se preparar para mais. Peguei eles. Temos companhia. Barreira em posição! Saíra batido! Caralho! Sai da frente, gente! Porra! Sai, caralho! Porra! Caralho. Porra. Pedaço por pedaço. Granada de fumaça a caminho. Agora é a onda 10, deve ser um chefe. Hora de arrumar nossas coisas e se preparar para a próxima. É. Vou pegar essa munição. Fico com isto. Bye.
Preparando uma barreira. Flash! Chegando uma granada de flash! Cuidado! Cuidado! Um drone morto! Não dá pra derrubar o Volkir! Corre, porra! Deve ser o último. Se preparem. Protegendo o acesso. Tem isso aqui agora também, é? Saúde, Jimmy. Vamos, gente. Calzinho! Acesso protegido! Cuidado, Shepard! Acabei com o Shepard! Tenho que conseguir munição. É, fudeu. Pegada iniciada. Acabei com você. A ordem está restaurada. Já vi você. Aguenta firme. Médico. Vai, porra. Valeu. Tá morrendo o alvo. Agora vocês fudeu. Me irritaram. Eu vou pegar isso aqui. Recarregando. Este é o local público. Tive eliminado. Lá embaixo. Arrogando alvos. A gente se vê. Ah.
Ah, agora tem esse negócio aí de conquistar o local, né? Doideira. Acesso à energia completo. Bom trabalho! Vamos lá, preparem-se pra mais! O que que vem agora? Energia coletada. Aqui vamos nós de novo. Agora estou sentindo. Pack destruído! Mas o que que vem agora mais? Pack era abatido. Granada de choque! Não deve ser o último. Se preparem. Eu acho que é o personagem que tinha que ser engenheiro. Acho que é isso. Tinha que ter pego um engenheiro. Eu vou pegar isso aqui. Tinha definido carta de engenheiro pra... Temos companhia. Peste
Monta um laço, agora se recomponham! Vantagens. Preparando uma barreira. Ah, tem que apertar. Outro
drone morto! Filho da puta! Olha pra onde atira! É eliminado! Prepara para atirar. Acabou o tempo, eles chegaram. Já deu pra você ver como é que é o... Deu pra eu perceber como é que é o modo horda. Bom, bom, bom. Vou jogar com a galera que vai ser melhor. Level 2. Como é que usa esse jato de sangue aí? O lance das cartas lá de engenheiro, hein? Será que tem? Ah, nível 3 já libera uma carta aqui, ó. Tem a carta de engenheiro? 20% menos pontuação. Pontuação da equipe aumenta 35%. Personagem que faz as paradas, aumenta a energia dos apates, fica escondida, constrói novas fortificações com um pequeno desconto e carrega a fortificação mais rápido. Ah, esse cara aqui que tem o lance lá da faz as paradas. O personagem 4, qualquer um podia jogar com essa parada de engenheiro. Acho que é isso. É, isso.
Só ele que tem a parada. Pô, dá pra jogar com o robô também, velho. Caralho, dá pra jogar com o robôzinho, velho. Galera, pra jogar esse aqui. É isso aí. Zerado e testado, Horda. Falou.